Fala galerinha, beleza? Pode aqui na área, trazendo mais um vídeo para o canal. E hoje é dia de falarmos aqui um pouquinho então sobre item level, né? O nível da nossa armadura, que é o que a gente upa após chegar no nível 60 aqui em Shadowlands. O que que acontece, gente? Eu já fiz um vídeo falando sobre melhor jeito de upar alts, etc. Vou deixar o link na descrição para vocês, caso vocês não tenham visto ainda. Mas eu peguei esse Cavaleiro da Morte aqui, e ele estava na item level de recém-60, né? E é basicamente aí, vamos pegar um exemplo de um aqui que não, que ainda não chegou nessa item level. Item levelzinha padrão, recém-level 60 aqui, ó, 124, por exemplo. Personagem aqui que recém chegou aí nos primeiros níveis. O que que acontece, gente? Estamos falando aqui de alt, tá? De um segundo personagem teu. Se é teu primeiro personagem, tu vai simplesmente seguir a história do teu pacto e afim, etc. Porque tu precisa dela para outras oportunidades. Então tu vai só seguir a história do teu pacto. Vocês sabem que a gente tem três redutos de missões em Shadowlands. Tem o que aparece para ti aqui em Oribus, no Bolvar. Tem o que aparece para ti no teu pacto de escolha e tem o que aparece para ti aqui na Venaris em Demor, né? Dentro de Torghast, esses são os lugares que vão aparecer missões para ti. Basicamente parte tudo de Oribus ou do teu pacto, vão te direcionar para esses outros lugares conforme for necessário. Agora, quando é um alt, gente, é assim, eu particularmente por escolha própria, né? Eu nem upei mais o meu renome aqui do pacto, porque é extremamente chato fazer isso. Tem bastante missão, tem bastante lugares que tu tem que visitar, dá um belo de um trabalho. E basicamente assim, né, gente? No teu primeiro personagem até a coisa vai mais fluida, porque tu tá interessado. Quando é um alt, tu quer só pegar item level rápido. Então, uma das grandes fontes de armadura aí de item level é a tua armadura do pacto, né? Por exemplo, essa peça aqui, ela é item level 155. Tu vai poder dar upgrade nela até para cima de 170, mas conforme tu vai liberando, avançando a campanha do teu pacto. Então eu simplesmente descartei isso aqui. Mesma coisa é o teu lendário. Tu vai poder pegar o lendário quando chegar na parte aqui da história do teu pacto e de Oribus, que desbloqueia aqui a forja aqui em Demor. Depois que tu desbloqueou, tu ainda precisa ir atrás de farmar, né, as soeshes, né, o teu reagente lá dentro de Torghast. Então, se tu não tá muito a fim de fazer Torghast, lendário também é uma coisa que tu vai acabar descartando, e foi o que eu fiz, eu descartei. Vai se resumir em que, gente? Tu ir dando upgrade na tua armadura. Tá? O que que eu particularmente fiz com esse personagem aqui? No começo, missões mundiais que te recompensam com a armadura. Missões aqui do teu pacto que te dão armadura. Eu fui upando um pouquinho do pacto no início, mas basicamente depois que eu consegui chegar no 155 com isso, eu comecei a fazer masmorra, tá? E aí tu começa a conseguir fazer masmorra na dificuldade heróica, que vai te recompensar com armadura 171, e tu já começa a tentar conseguir grupo para as masmorras míticas, gente. E aí assim, gente, masmorra mítica te recompensa com armadura 184. Então é o melhor upgrade que tu pode conseguir. Tu vem aqui em Primeiro de Grupo, Dungeons, começar um grupo, coloca aqui qualquer coisa, escolhe a dungeon que tu quer na dificuldade mítica. Isso é mais zero. E bota buscar. Tem muita gente de item level alta que faz isso aqui, principalmente em semanas aonde tu tem aqui na missão de Oribus aquela quadra de míticas para conseguir um item level boa. Então nessa semana aqui é a melhor de todas para tu sair fazendo mítica mais zero. Não tenta tu entrar num grupo, porque tu sendo de item level baixa, por mais que o cara tá aqui, ó, buscando mais zero, é difícil eles pegarem alguém item level 160, 158. E, cara, vai aparecer mais gente de level mais alta buscando grupo. Então, façam o grupo de vocês, gente. É aí que entra um ponto bem importante da tua classe. Eu, como fiz esse cara para ser tanque logo desde o início, eu sendo tanque, foi muito mais fácil esse processo, porque a galera vem
tanque é o papel mais difícil de tu encontrar. Então, achar um healer é um pouquinho mais difícil, mas achar DPS é muito fácil, tu completa o grupo muito rápido. Então eu simplesmente comecei a buscar grupo para uma mítica zero depois da outra e comecei a fazer todas. Quando demorava um pouquinho mais para achar grupo, eu ia tentar fazer daí uma mítica, uma heróica aleatória, que daí tu passa uns 20, 30 minutos lá, terminou essa heróica, volta a tentar conseguir mítica mais zero. Gente, para mim isso foi o que mais funcionou disparado. Tá? Simplesmente montar aqui, pega e tu monta teu grupo. Obviamente, como eu comentei, se tu é healer ou tanque, isso vai ser bem mais fácil. É uma boa oportunidade de tu upar um papel que daqui a pouco tu não conhece, né? DPS vai demorar um pouco mais, mas tu ainda assim vai conseguir grupo. A gente é melhor vocês montarem o grupo de vocês do que vocês virem aqui e tentar achar um. Tu até pode tentar entrar num grupo, mas é o que eu comentei. Em item level baixo vai ser difícil tu conseguir mais zero. E é mais zero, tá, gente? Quando tu chegar na casa dos 180, tu pode começar a fazer as mais alguma coisa. Começa na mais 2, começa na mais 3, mais 4. A partir da mais 4 já entra um segundo afixo. Então já começa a ficar mais difícil de tu evoluir. Principalmente se tu é tanque healer, porque tu tem que dar suporte pro resto do grupo. Se tu é healer, tu pode pegar um tanque muito bem equipado que vai ser puxando tudo. E se tu é tanque, os DPS podem querer ir mais rápido do que aquilo que tu tá indo. Então, na faixa de item level 180, não passe de mais 3, mais 4, tu vai sentir se tu aguenta o segundo afixo. Quando tu tá na casa aí do 185, 188, o mais 4 já se torna viável, até o mais 6. Por quê, gente? Porque o mais 7 te traz o terceiro afixo. E aí realmente começa a ficar mais complicado. Mais 7 em diante, tu vai quando tu passou do 190. E daí tu vai estar preparado para isso. Então esse é o jeito mais rápido, mais fácil, vai basicamente do quanto tu tá com vontade de ficar fazendo mítica, porque a recompensa é boa, gente. Aí tem level 184. E aí vai uma dica de ouro para vocês aí. Eu, por exemplo, uso armadura plate, né? Armadura de placas. Vocês vejam que eu tô praticamente full epic aqui, só fazendo isso, né? É, só o elmo que tá azul ainda. Dica que vai então para vocês, gente. É, eu usando a armadura de placas, o que eu priorizava no meu grupo? Outros jogadores com armadura de placas. Ou seja, healer, paladino. DPS, outros cavaleiros da morte, guerreiro, próprios paladinos, outros usuários de armadura de placa. Por quê? Porque na dificuldade mítica mais zero, todo chefão dropa o seu loot. Então não é o baú lá no final quem é a mítica mais. Então, tu tem mais chance de pegar e olhar para o que dropou. E se a pessoa que está ali contigo não precisar do item, tu pega e uispa ela. Cara, tu vai usar isso? Vários itens aqui eu peguei de outros usuários. Por exemplo, um guerreiro que entrou no grupo lá e tem level 200. Entrou porque ele queria fazer uma mais zero logo. Então, esse cara não vai tirar upgrade nenhum dali. Tudo que caiu para esse cara, eu peguei para mim. Isso é uma outra vantagem do seu tanque, porque enquanto não conclui a troca, o resto do grupo não avança. Então tu tem mais tempo, inclusive, para isso. Cria o teu grupo em volta de outras classes que usam o mesmo tipo de armadura que tu. Porque aí a chance de vir uma armadura que caiu para outra pessoa, mas que tu pode usar, é muito mais alta. Então com isso tu faz muito mais upgrades numa corrida só. E segue nesse critério até tu tá com pelo menos item level 180. Aí tu já começa a conseguir entrar no grupo dos outros e a fazer míticas mais 2, mais 3, mais 4, como comentei. Porque tu já vai ter a tua pedra mais. Então tu monta grupo com a tua pedra. Tu fez a tua primeira mítica, tu já ganhou a tua primeira pedra mais 2. Nada te impede de pegar essa mais 2, virar mais 3, virar mais 4. Vai fazendo até onde tu encontra grupo. Gente, é o jeito mais fácil, vamos dizer assim. Tu não precisa ficar investindo tempo em ir atrás de missão, de campanha de pacto. Isso aqui te manda por tudo que é canto, no teu mapa do pacto, em outros mapas. Tu investe às vezes uma tarde e não é item direto na tua bag, porque demora, porque tu tem que desbloquear etapas aqui que vão vir com o teu aumento de renome. E tu tem um número limitado de renome que tu aumenta por semana. Não é assim o quanto que tu quer.
Então eu particularmente abandonei isso aqui para simplesmente upar com masmorra. Tu passou do 170, tu consegue fazer inclusive já o Raid Finder aqui. Se é o teu alt, tu já vai ter liberado todas as wings aqui, né? Se tu já fez com o teu personagem principal, aí é mais chance de vir item level aí na casa aqui do 187. Gente, então tu consegue se equipar muito melhor e basicamente é o quanto tu tem vontade de fazer masmorra mítica, mas tá na tua mão. Enquanto tu continuar fazendo, tu continua ganhando upgrade. Tem chance de tu não ganhar upgrade nenhum? Tem, mas aí vai de tu continuar e repetir, e repetir, e repetir. Beleza, gente? Dúvidas que possam ter ficado, deixa embaixo nos comentários. Se tu encontrou um método que funcionou para ti de upar item level, por favor, deixa aí para compartilhar com os outros. Se inscreve no canal se não está inscrito, deixa teu gostei, segue no Face e no Insta, se inscreve no meu canal de investimentos. Tudo isso é de graça, gente, ajuda nós pra caramba a crescer aqui com o canal, tá? Puder dar um apoio extra e virar membro, ajuda a gente ao quadrado e tu ganha acesso aos vídeos exclusivos aqui do canal e também a vídeos antecipadamente. PC Gamer, Solid State Info, entregamos em todo o Brasil. Galerinha, forte abraço!